Finalmente foi localizado, próximo à cidade de Pitangueiras, o avião agrícola que tinha desaparecido na região de Bebedouro. Várias viaturas do Corpo de Bombeiros e o helicóptero Águia auxiliam no resgate. Segundo informações da Polícia Militar, a aeronave sofreu uma pane e o piloto realizou um pouso de emergência. Ninguém ficou ferido.